Tuk Chips. Fala galera do Tuk Chips, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje teremos um comparativo entre o Mi 11T Pro versus o Galaxy A52s. Bom, vamos começar pela tela. No Mi 11T Pro a gente tem uma tela AMOLED 6.67 polegadas com proporção 20:9, resolução Full HD Plus 1080x2400 pixels, uma densidade de 395 pixels por polegada. Já o Galaxy A52s tem uma tela AMOLED 6.5 polegadas com proporção 20:9, resolução Full HD Plus 1080x2400 pixels, uma densidade de 405 pixels por polegada. Bom, no quesito tela, ambos estão excelentes, pois a tela AMOLED tem os pretos somente pretos e isso ajuda a economizar bateria. Agora no hardware, o Mi 11T Pro tem um processador da Qualcomm Snapdragon 888 com 8 ou 12 GB de memória RAM, 128 ou 256 GB de armazenamento interno e atinge até 759 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Já o Galaxy A52s tem um processador da Qualcomm Snapdragon 778G com 6 ou 8 GB de memória RAM, 128 ou 256 GB de armazenamento interno e atinge até 541 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Bom, no quesito hardware, o Mi 11T Pro está melhor, pois ele tem um desempenho maior, atingindo mais pontos no AnTuTu Benchmark. Agora em câmera, o Mi 11T Pro tem uma câmera principal de 108 megapixels, uma lente grande angular de 8 megapixels, uma lente macro de 5 megapixels e sua câmera frontal de 16 megapixels. Já o Galaxy A52s tem uma câmera principal de 64 megapixels, uma lente grande angular de 12 megapixels, uma lente macro de 5 megapixels, uma lente com modo retrato de 5 megapixels e sua câmera frontal é de 32 megapixels. Bom, no quesito câmera, ambos estão muito bons, vão tirar fotos excelentes. Agora em suas outras especificações, o Mi 11T Pro tem 5.000 mAh de bateria e o Galaxy A52s 4.500 mAh de bateria. Ambos contam com USB tipo C e o alto-falante na parte de baixo do smartphone, Bluetooth 5.2 e NFC. Bom, esse foi o comparativo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.